Eu acho que o Rock in Rio é cada um de nós cariocas descobrirmos, né, onde poderíamos ser mais úteis, né, nessa transformação da cidade. Todo mundo tem uma característica, tem um potencial. A gente, eu no início não sabia muito como transformar um pouco a cara da cidade, acabei escolhendo como carro-chefe o judô, que era o que eu sabia fazer melhor, para ser a porta de entrada do Instituto Reação, que hoje atua em 4 comunidades do Rio: Rocinha, Cidade de Deus, Tubiacanga e Pequena Cruzada, com aproximadamente 1.000 alunos. Depois de um tempo a gente passou a ter um programa de educação, um programa cultural, então a ideia é que o programa seja sustentado nesses 3 pilares: cultura, esporte e educação. Mas eu acho que o Rock in Rio é todo mundo perceber e entender que pode dar um pouco de volta para o Rio, para a sociedade do Rio de Janeiro, o que aprendeu.